No vídeo anterior praticamente pareceu que tava apagada a fogueira, pô, mas realmente mas tá melhor agora. Olha os bombeiros lá já. Aconteceu alguma coisa ali. Ali é a esquina subida pra Avenida das Palmeiras. Estranho, hein? O que será que aconteceu? Essa madeira tá, pelo menos, já tem um ano que ela tá em cima dessa roda aí. Eu não queimei ela, até tirei um pouco da madeira para não queimar tudo de uma vez. E o fogo não ficar tão alto, porque tem as plantas aqui também. Afastei os pezinhos de fruta ali. Então, para não ficar muito forte, eu tirei um pouco da madeira. O que pegar aí é só o que tá aí dentro, colocando uma de cada vez. Vou ficar aqui ó, até umas 10, 11 horas. Tempo bom, essa época é boa pra fazer as fogueiras. Tá bem sequinha, nem fumaça tá fazendo, só o ouro. Topzera. Doida pela fogueira, né, papai? Doida pra fazer fogueira. Trazendo umas cadeirinhas pra ficar em volta. Vem, meu amor. Ajudando, papai. Isso.